Você vai ver agora o desespero, né? 1h12 da tarde, desespero de uma mulher tentando buscar ajuda com a polícia. Ela que achou um orelhão, tá sendo perseguida por um bandido lá em Rubião Júnior, distrito de Botucatu. Ela acionou a polícia por meio de um telefone público. Olha a importância desses orelhões. Tem gente que acha que eles não resolvem mais nada, né? O pedido de ajuda foi gravado pela Polícia Militar. E nós vamos ver tudinho como é que aconteceu, até a prisão desse vagabundo, na reportagem de Egberto Caliano. A ocasião faz o ladrão. Foi esta frase que Josias usou para justificar o que fez. Ele simulou que estava armado e contou para a polícia que andava à toa pelo local quando viu a vítima caminhando e viu nela uma chance de se dar bem. Eu vou entrevistar agora o tenente Marcelo, que vai dizer para a gente o que achou da declaração desse ladrão. É, o ocasião faz o ladrão porque o Josias, no caso, ele aproveitou da vítima que estava caminhando no local ermo, durante a noite, e ele achou que nesse fato a oportunidade de render a vítima, simular que estaria armado, para tentar subtrair os seus pertences. Ele estava na casa de um amigo, não é verdade? É, segundo consta, ele declarou que ele estava na casa de um amigo e ele estava retornando para sua residência. Ele não é nem morador aqui do distrito Rubião Júnior, quando ele notou a vítima caminhando no local ermo sozinha. E viu aí, então, a oportunidade de se dar bem em cima da senhora. Mas agora foi preso. Foi preso graças à ação pronta da vítima, que ligou o 90 e também dos policiais. Aí tivemos êxito aí em deter o indivíduo com os pertences e foi conduzido ao plantão, onde foi lavrado o flagrante e se encontra preso. Já tinha passagem? Segundo consta, ele não tinha passagem. Uma mulher de 35 anos que voltava do trabalho por este caminho à noite entrou em desespero, mas conseguiu ligar para a polícia. Veja agora trechos da gravação cedida pela PM. Polícia Militar de Emergência. Fica calma que eu não tô conseguindo entender. O que tá acontecendo? Eu passei perto do mercadinho do anjo. Eu tô falando pra mim calar a boca. Corre, moço! Senhora, como é seu nome? Sandra! Sandra, escuta o que eu tô falando. Oi, moço. Eu vou passar pra viatura, fica na linha. Ele tava aqui no carro, daí ele veio de encontro comigo de novo e falou assim: moço, é um assalto, não grita pra ninguém. Mas ele mostrou arma, alguma coisa? Não, só que tava com a mão debaixo da blusa, assim, olhando e dando sinal pra mim desligar o telefone. Moço, ele tá voltando. Não, não pro meu lado. Desliga o telefone. A viatura tá aqui, ó. A viatura tá vendo a viatura? Acena moço, pra viatura moço. Aí. Moço, aqui! Peraí, vou desligar que eu vou encontrar tá com bom, ele, moço. Tá bom. Obrigada. De nada. Josias Alves, de 21 anos, foi preso em flagrante logo em seguida. Sem mostrar o rosto, a vítima nos conta como foi a experiência. Foi terrível, eu fiquei gritando socorro, socorro, socorro. Daí ainda bem que o policial não desligou e falou pra mim ter calma. Aí ele pegou e saiu descendo no escuro e deu a volta por trás de uma casa que era só mato. Mas eu passei muito medo, porque eu achei que ele ia me pegar. Aí achei que ele tava com uma faca, alguma arma, alguma coisa também. Você sabe como se prevenir de um assalto? Uma das dicas da polícia é evitar andar sozinho por locais como este aqui, a linha do trem do distrito de Rubião Júnior. Mas e se o pior acontecer? Você sabe como se comportar diante de um ladrão? Quando você notou um suspeito lhe perseguindo, antes da abordagem, já ligar para o 90. A gente orienta, quando da abordagem do infrator, evitar a reação e evitar qualquer tipo de tentativa aí de contato telefônico com a polícia. É após, daí no caso, que o assalto, daí sim ligar o 90. Ou ligue antes ou ligue depois. Durante é temeroso aí, porque pode realmente o infrator estar armado e a gente não sabe aí a reação do mesmo. Obrigado pela participação de Botucatu, Egberto Caliani, para o Balanço Geral. Quanta sorte teve essa senhora, hein? Quanta sorte teve essa senhora. A sorte, eu acho também, era que o bandido devia ser bastante inexperiente no ramo da balandragem, né? E acabou sendo preso aí. A ocasião tinha feito ladrão, mas ele não se deu bem, não.